Olá, meus amigos. Primeiramente, obrigado por vocês estarem aqui nos nossos canais. E eu estou aqui para dizer para vocês que saíram aí novas atualizações para receptores. E sempre que saem essas atualizações, a gente tem aí a missão de repassar essas atualizações a você. Lembrando que nem sempre a gente tem todos esses receptores disponíveis. Daí o motivo que a gente passa aqui para você apenas o arquivo, para que você possa aí fazer a sua atualização e manter o seu receptor atualizado, caso você já saiba como fazer essa atualização. Sempre que possível, quando a gente tem o receptor, a gente faz com as imagens do receptor, o que não é o caso dessa atualização que a gente está te passando, porque a gente tem aqui o arquivo e a gente resolveu então passar esse arquivo para você, para que você fique sempre bem atualizado, porque esse arquivo é mais importante na sua mão do que com a gente, né? Então você é o que mais precisa aí dessas atualizações. Então, o que eu posso estar explicando para você aqui é o método que a gente vai estar usando aqui para você estar fazendo aí essa atualização. Aqui na descrição desse vídeo, eu peço que você dê uma olhada aí no que está disposto lá, porque a gente está colocando lá para você um link para você fazer o download desse arquivo. Lembrando a você que todos os nossos downloads são através do Adfly. Então você vai clica ali em fechar propaganda, e aí você faz o download do arquivo. Feito o download, você vai descompactar, porque 99% dos arquivos devem ser descompactados. Você deve colocar o arquivo descompactado. Porém, se você tem a certeza que não há necessidade de descompactar no seu modelo de receptor, então você faça diretamente. Mas, como eu digo, a grande maioria dos receptores, há aí uma necessidade de ser descompactado. Então, uma vez você descompactou, você vai colocar aí um pendrive que esteja formatado em FAT32. Quando você colocou esse arquivo no pendrive formatado em FAT32, por uma questão de segurança, é bom que você vá no seu receptor, retire todos os cabos. Essa é uma orientação que vem sendo passada recentemente, deixando apenas o cabo de HDMI. Lembrando que para retirar ou colocar cabos, é sempre bom você estar aí com o receptor desligado da energia. Nunca faça isso com o receptor conectado à energia. Então, uma vez você desconectou o cabo de energia, você retira ali todos os cabos de antenas que você tem, deixa apenas o HDMI, que é o que está levando a imagem para a sua TV, e aí você espeta aí o seu pendrive, que já vai estar com o arquivo descompactado nele, espeta ele aí no seu receptor, e logo em seguida você vai aí ligar novamente o cabo de energia. Com isso, você vai estar podendo aí dar início à sua atualização. Muitos receptores já começam essa atualização automaticamente. Caso o seu não comece, você vai ali até configurações e atualizar via USB e dar os procedimentos para continuar, sempre ali prestando atenção que você deve fazer essa atualização na maioria das vezes em AllCode, para não travar o seu receptor. Então, por isso é que a gente sempre indica aqui que as pessoas que vão pegar o arquivo aqui, que já tenham aí, né, a experiência de estar fazendo essas atualizações devido a esse tipo de problema, né, de saber como fazer essas atualizações. Outra coisa que eu queria dizer para vocês é a respeito aí das nossas playlists. Eu sempre venho dizendo, a gente tem aqui nos canais, principalmente aqui no canal Mania de TV, a playlist. Então, como uma vez que você clica e vá até a playlist, você vai ter lá várias indicações e várias formas que pode estar ajudando aí você em vários modelos de receptores. Então é muito importante que você visite aí essas playlists para ver algum tipo de problema que você porventura possa ter, para você conhecer alguns modelos de receptores que estão chegando ao mercado. Sempre assim que é uma postagem que a gente vai durar vai ficar um tempo, ela tem uma durabilidade maior aqui no YouTube, a gente está postando ela lá nas playlists. A gente separa e faz uma playlist com essas postagens. Então é onde que eu sempre indico para você que dê uma olhada lá e vê o que tem lá para você, que sempre vai ter uma coisa interessante que vai também poder estar te ajudando aí para você conhecer melhor esse mundo aí dos receptores.
Meus amigos, no mais é isso. Eu espero que eu possa ter ajudado. O arquivo tá aqui embaixo, sempre na descrição. Você dê uma olhada aí na descrição do vídeo, também nas nossas playlists, que você vai estar sempre sendo ajudado aí para fazer essas atualizações. Qualquer dúvida, você pode postar a dúvida aqui nos canais e eu vou estar respondendo para você. Pode ser que demore um pouco, como eu sempre digo, mas na maioria das vezes a gente vai estar sempre respondendo. Você pode ficar tranquilo. Então, no momento é o que eu tenho para você. Deixo aqui agora um grande e sincero abraço, como a gente sempre faz aqui nos canais, a todos vocês. E até os nossos próximos vídeos tutoriais. Espero que com isso a gente possa ter te ajudado. Se você gostou, eu só peço que você dê aquele seu like, aquele seu joinha. Se inscreva no nosso canal, indique esse canal aos seus amigos. E se você puder nos ajudar um pouco mais, divulgue aí os nossos vídeos nas suas redes sociais. Então, mais uma vez, um abraço e até os nossos próximos vídeos tutoriais.